Desce. Bateu, Copom. Bateu pro Legal do Retiro? Bateu, Copom. Bateu. Copom. É, solicita o resgate aí, quer ser? É RPMT, quer ser? Juntamente com as equipes. Divido bateu no poste. Quem é P, Copom? Aparentemente aí um indivíduo tá ferido aí recorrente ao acidente, quer ser? Estrada do Retiro 5-4, quer ser? Olha lá no carro aí. Prisma vermelho, Copom. Pedido de roubo recente em Vilar do 24. Equipe, tem novidade? Perdi a moto, pô. Perdeu? Não, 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 pode levar, tá em casa. Gente, Roberto, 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 Roberto. Essa não tem casa? Gente, fica no chão. Ô, só vi, tem casa, só chega aqui pro bicho pegar pro seu lado. Você não sabe o que ele fez até agora. Fica quietinho. Fica quietinho que você não sabe o que ele fez até agora. Eu só corri pra pegar o documento da moto. RPM 2 com uma certa, Copom. Cala sua boca, fica no chão. Cala sua boca. Beleza? Cala sua boca. RPM 2 com uma certa. Tá tudo gravado aqui, maluco. Tá tudo gravado. Eu só vem atrás, não pega. Fica no chão. O que, que eu falei pra você? Mãe, tá tudo, que ó. Que eu falei pra você? Moto, tá tudo gravado aqui que esse babaca fez. Tá tudo aqui, ó. Não adianta querer mentir, não, maluco. Não, entendeu? Eu tô feito, eu corri, eu não tô mentindo com você, não, mano. Olha que tá essa merda. Você vai ficar quietinho no chão. Você vai ficar quietinho no chão. Que comprova que a moto aqui não é roubada. Seu otário, o babaca do caralho. Quase atropelou uma menina de 3 anos. É um otário, você é um otário, entendeu? É isso que você é, um belo de um babaca. Parasse a moto no local, você trocar ideia com você, seu babacão. Pra pegar o documento, você quase atropelou uma menina, quase fodeu um monte de gente. Você é um irresponsável otário. Copom RPM 2 sem emplacamento. Delta Quebec. É, ele veio pra porta da casa. Vem num pinote lá do Nova Esperança, Nova Sorocaba.
Votorantim, 250 Twister na cor amarela, 2007, tá criminal NIL, 013987. Vai pro chão, vai pro chão. Deita aqui, tio. Deita aqui. Deita aqui. Deita aqui. Deita aqui. Ô, cabo, segura ele aí. Eu vou lá dar uma olhada na moto. Tranquilo, tá tranquilo. Beleza, tá tranquilo, senhor. Beleza? Qual que é as ideias, tio, da moto? Acabou, peraí, calma aí. Deixa eu ver as ideias da moto. E aí, menor? Toca na mão do tio aí. Beleza? Você viu se alguém pegou a chave dessa moto? Não. Ah, os caras ligeiros, já ligou a chave. We got no relation.